Olá! A musicoterapia é uma técnica que usa a música e seus elementos para ajudar no tratamento de pessoas com os mais diversos problemas. Ela auxilia no combate à ansiedade, à depressão, tem efeitos também no tratamento de vítimas de AVC, pacientes com Alzheimer, autistas, ou simplesmente a musicoterapia pode ser usada para relaxar, melhorar o humor, aumentar a concentração. A técnica é uma das 29 práticas integrativas e complementares oferecidas no SUS. E é o tema de hoje, aqui no Nossa Saúde. E nós vamos receber virtualmente aqui no nosso estúdio a Mayra Fortes, que é musicoterapeuta, bacharel na área pelas faculdades Este do Rio Grande do Sul, também faz parte da Associação Catarinense de Musicoterapeutas e atua na área lá em Chapecó, no oeste do estado. Oi, Mayra, bem-vinda! Tudo bem com você? Olá, muito obrigada pelo convite. Tudo bem, sim. E é um prazer estar aqui falando sobre o meu trabalho, a minha profissão que eu tanto amo, a musicoterapia. Falar sobre música, né? É sempre maravilhoso, música que acalma, que relaxa e que também é usada para promover saúde. Aí eu quero saber de você, quando é que a música ela ajuda a gente na saúde? Então, a música ela está em todos os lugares, né? Em todos os lugares onde a gente vai, a gente está escutando o tempo todo alguma música. E todas essas músicas, e não só músicas, todos esses sons onde a gente está inserido, né? Eles fazem parte da nossa vida de alguma forma. Então, tem aqueles sons que a gente gosta mais, aqueles sons que a gente gosta menos, isso falando para os sons e para propriamente a música, né? Então, a música ela tem esse poder de nos levar para onde a gente quiser, para onde a gente imaginar, para os momentos bons, para os momentos que não são tão bons assim, né? Então, esse poder que a música tem, ele é muito benéfico para nossa saúde, né? Para quando a gente não está muito legal, a gente conseguir expressar as nossas emoções através da música, a gente relembrar algum momento também que marcou a nossa história de forma positiva, ou ressignificar aqueles momentos que não foram tão legais também. Então, a música, ela está aí, né, no nosso dia a dia, e a gente consegue, então, utilizar ela para a gente promover saúde, ou também para a gente reabilitar a nossa saúde. Se a gente voltar um pouquinho na história, né? Quando é que a música ela começou a ser usada como terapia? Então, a musicoterapia ela se desenvolveu logo depois da Segunda Guerra Mundial. Então, quando um grupo de soldados que foram feridos, né, eles precisavam ser reabilitados, eles estavam em um hospital, e um grupo de médicos que tocavam instrumentos resolveram aplicar a música, né? Resolveram colocar a música no tratamento desses pacientes, desses soldados. E eles descobriram que esses soldados que recebiam música no tratamento, eles se recuperavam muito mais rápido e muito melhor. Então, a partir daí, foi se estudando, né? Qual é o efeito da música, né, no tratamento das pessoas, tanto nos hospitais como com outras patologias, e aí se desenvolveu a musicoterapia como ciência. Aqui no Brasil, ela é utilizada desde quando? No Brasil, aproximadamente a partir dos anos 60, 1960, é que a gente tem a musicoterapia, que isso começou no Rio de Janeiro, teve dois lugares, né, no Rio de Janeiro e em Porto Alegre, aos primeiros lugares da musicoterapia no Brasil. E aí foi se difundindo por todo o país. Isso. Hoje a gente tem sete universidades, então, que oferecem o bacharelado em musicoterapia e mais algumas universidades que oferecem a especialização também em musicoterapia. Ah, legal. No segundo bloco a gente vai falar um pouquinho, né, sobre a formação de musicoterapeutas, como é que funciona e como é que está no Brasil. Agora, seguindo aqui a nossa conversa, né, Mayra, que tipos de problemas que a musicoterapia pode ajudar a tratar, a curar e até prevenir?
Para que ela é indicada, por exemplo? Então, essa pergunta vem muito para mim aqui, e na verdade a musicoterapia ela é indicada para todas as pessoas que querem promover saúde, que querem reabilitar a sua saúde, né? Eu aqui em Chapecó, eu procuro atender as pessoas que têm algum diagnóstico, né? Que vem para mim com algum diagnóstico, mas tem muitos colegas que atendem pessoas que vêm para realmente a promoção da saúde, né? Para prevenção. Né, de algo. Então, na questão da ansiedade, da depressão, eu atendo muitos autistas, atendo pessoas que sofreram um AVC e precisam recuperar, reabilitar a parte motora, neurológica, né, memória, fala. Então, para todas essas pessoas, né, é indicada a musicoterapia. E não precisa saber tocar algum instrumento, mas acho que essa é uma pergunta para depois também, Ah, né? não precisa ter habilidades musicais. Então, quer dizer, se eu não sei cantar, se eu não sei tocar nenhum instrumento, eu posso com certeza fazer uma sessão de musicoterapia, porque eu não preciso ter essa habilidade necessariamente, é isso? Exatamente. Então, o paciente, o cliente que vem até a musicoterapia não precisa saber tocar nenhum instrumento, vai trazer esse som que você mesmo tem, né? Que o musicoterapeuta que vai levar musicalmente a sessão, né? Com os sons que o paciente, o cliente traz. Mas claro que o musicoterapeuta, sim, ele precisa conhecer música, precisa conhecer teoria musical para saber para onde vai levar musicalmente, então, essa sessão. Quando a gente fala na música utilizada na terapia, a música utilizada para promover saúde, que tipo de música que a gente usa? Qualquer tipo ou tem alguma música específica? Como é que funciona isso? Então, na musicoterapia, a gente utiliza a identidade sonora. A identidade sonora, ela é específica de cada pessoa. É como a nossa digital. Cada uma tem a sua identidade sonora, nenhuma é igual. Então, quando eu falo de sonora, como eu já falei, não é somente as músicas. São também todos os sons que envolvem, que a gente está envolvido, né? Ou que envolvem a nossa história. Né? Então, a gente procura utilizar músicas que são referência para cada paciente, para cada cliente que fizeram parte da história daquele paciente, ou que faz parte, sons que agradam, né, aquele paciente, ou se tem algum som para ressignificar, a gente vai buscar também esse som. Então, são sons que marcaram a história desse paciente, que faz parte da identidade sonora. Então, é esse som que a gente utiliza nas sessões. E para descobrir essa identidade sonora é o quê? Numa conversa, numa pesquisa, você vai buscar por meio desse bate-papo mesmo com o seu paciente? Isso, então, a gente procura sempre fazer uma primeira avaliação, onde a gente vai fazer uma anamnese, né? E aí vai perguntar, então, para os pais, para o familiar desse, ou do cuidador desse paciente, momentos da vida, né, onde a pessoa percebeu que tinha mais música aí envolvida, músicas que lembra que faz algum sentido para aquele paciente. E durante as sessões, principalmente nas primeiras 4 sessões, onde é feita o vínculo entre paciente e terapeuta, também é feita a testificação. Essa testificação é realmente testar alguns sons, algumas músicas, intensidade, melodias que vão agradar ou desagradar esse paciente, que a gente vai entender então o que vai fazer parte dessa identidade sonora ou não. Você vai construindo então ao longo das sessões. E isso, ao longo das sessões, a gente vai nessa anamnese, esse primeiro contato com a família, então a gente vai pegar essas informações, essas primeiras informações, mas durante as sessões, né, durante o tratamento, a gente também vai fazendo as certificações para saber então o que está dentro da identidade sonora ou não. São utilizados também alguns instrumentos, ou só a música? Não, as certificações elas são feitas também com instrumentos, né, com ritmos, com melodias, com vários instrumentos de percussão,
A gente tem os instrumentos melódicos também. Então, é feito com todos os elementos da música, né? O ritmo, a harmonia, o contraponto, enfim, todos os elementos musicais. A pessoa vai em algum momento cantar, ela vai em algum momento tocar um instrumento, ou A ela vai só pessoa ouvir a música? Como é que funciona isso? vai depender muito do paciente, né? De como o paciente vai chegar para mim, né? Mas geralmente o paciente canta algumas músicas juntos, sim, né? Principalmente quando for alguma coisa de reabilitação da fala ou da memória, geralmente o paciente vai cantando aos pouquinhos junto, né? Ou também quando é um autista que ainda está na fase do não verbal, mas está começando a balbuciar algumas coisas, a querer expressar algumas coisas também. Eles geralmente cantam algumas partes da música, né? Como pergunta e resposta, que a gente chama, né? Então, que a gente faz a pergunta com a música, e aí no finalzinho da frase ele responde, né? Ele completa a frase. É chamado de pergunta e resposta. Então, alguns pacientes sim cantam, mas não é algo pedagógico. A musicoterapia não é com a intenção de ensinar algum instrumento ou ensinar a cantar, né? A pessoa vai vir, vai fazer música, pode sim desenvolver habilidades, e quando eu sempre falo para os pais ou para os cuidadores, enfim, quando isso acontece, quando de repente o paciente desenvolve uma habilidade, seja no violão, no teclado, na percussão, eu vou falar com os pais e vou dizer: olha, acho que o seu filho, ele tem essa habilidade, talvez seria interessante colocar então numa aula de música, que é diferente da musicoterapia. A musicoterapia, ela é voltada para o terapêutico, né, um processo de terapia, e o pedagógico então vai ser voltado para o estudo mesmo, né, daquele instrumento, enfim, e desenvolvimento daquela habilidade em específico. Ainda falando sobre as sessões, elas podem ser individuais e também em grupos? Pode. A maioria das sessões que eu atendo, elas são individuais, né, por conta da minha sala mesmo ser pequena, mas existe sim a musicoterapia para grupos, e da mesma forma, né, como é terapia, é sempre um processo. Então, é interessante que aquele grupo que começa a musicoterapia, que ele, ao desenvolver das sessões, que continue sempre o mesmo grupo, né, para que seja um trabalho realmente terapêutico e eficaz, né? E agora então a gente vai conhecer o trabalho da musicoterapeuta Cláudia Reis, que utiliza essa técnica para promover saúde. Vamos ver? Música como terapia, sons e ritmos para expressar sentimentos e promover saúde. A Cláudia Reis é musicoterapeuta desde 2016 e atende adultos e adolescentes que desejam aliviar sintomas de estresse, ansiedade e depressão através da musicoterapia. E não é necessário ter conhecimento musical e nem habilidades com os instrumentos para a prática. Basta expressar o que se está sentindo. Então, quando chega um paciente novo para mim, a primeira coisa que eu peço é para ele explorar os sons dos instrumentos, para ele sentir, de repente, qual o som que vai estar significando o que eu estou sentindo hoje, né? Então, por exemplo, tem o sapinho. Tem a maraca. Tem o xilofone. Então, talvez naquele dia o que eu estou sentindo tenha a ver com o xilofone. Então, eu posso tocar esse xilofone e aí eu vou ter percepções de como que eu estou agindo, de como que eu estou sentindo, né? Esse é um tipo de musicoterapia e é a musicoterapia que eu pratico. Estimulados pela música, nossa equipe se juntou à Cláudia. Experimentamos os instrumentos, nos comunicamos, mesmo sem palavras, e sentimos na prática as sensações da musicoterapia. Quando a gente está na fala, a gente está muito no racional. Mas quando a gente se deixa acessar pela música, a gente vai mais para o emocional. Então, se a gente se permite olhar
com amorosidade para o que a gente está sentindo, a gente pode dar um outro lugar para isso e a gente pode ficar mais confortável com a gente mesmo. Nós vimos aí o belíssimo trabalho que a Cláudia Reis faz, né? Um trabalho voltado principalmente para pessoas que buscam o autoconhecimento. E a gente, no segundo bloco, vai conhecer um pouquinho mais o trabalho da Mayra, né? Que é um trabalho focado principalmente em crianças autistas, em pacientes que precisam de reabilitação como vítimas de AVC, pacientes com Alzheimer. A gente vai para o intervalo, então, e volta na sequência com muito mais informações para você. Não saia daí. Estamos de volta e continuamos o nosso bate-papo com a Mayra Fortes, falando hoje sobre musicoterapia. Mayra, eu quero conhecer um pouquinho mais o teu trabalho aí em Chapecó, no oeste do estado. Você que atende pacientes de todos os tipos, mas tem um trabalho especial voltado aí para crianças com autismo, para pacientes que estão em reabilitação, vítimas de AVC ou pacientes com Alzheimer. Conta um pouquinho para a gente como é que é. Isso, então, a maioria dos meus pacientes hoje são autistas, né? E eu trabalho também com reabilitação, como você disse, né? Com pessoas que sofreram AVC e precisam recuperar, então, a parte motora, a qual a gente reabilita através do manuseio dos instrumentos, então, a fala através dos cantos, né? E a memória também através da música no geral, né? De melodias, de ritmos, de algum canto em específico, que, como eu falei, que fazem parte da história daquele paciente. Então, eu trabalho bastante com essa parte da reabilitação também aqui em Chapecó. Pacientes que sofrem com a doença de Alzheimer ou com a doença de Parkinson também, né? A questão do equilíbrio e, enfim, várias patologias aqui que eu estou trabalhando no momento. Como é que uma criança autista chega aí para você, né? E como é que ela sai depois de algumas sessões de musicoterapia? Quais são os resultados que a gente pode perceber? Então, cada paciente é muito diferente um do outro, nenhum é igual, mesmo que tenha a mesma patologia, né? O mesmo diagnóstico, nenhum paciente é igual ao outro. Então, vai depender muito do estímulo que vai ter em casa também, de como esse paciente vai chegar na sessão, mas os primeiros sinais é realmente a socialização, né? Essa, como eu tinha comentado antes, da questão da pergunta e resposta, né? Em pacientes que são não verbais, eles vão começar a querer se comunicar através da música, através de algum instrumento, ou mesmo através de algum canto, né? Falando primeiramente as vogais, depois alguma palavra que tenha algumas monossílabas, né? Então, esse paciente ele vai se comunicar um pouquinho melhor, né? Vai buscar essa comunicação primeiramente através da música, através de sons com os instrumentos, sem a necessidade do verbal, e depois ele vai sentir a necessidade do verbal para cantar junto as canções, enfim. Então, esses são os primeiros sinais, assim, né, desse desenvolvimento, né, que é o esperado nas sessões. Algum caso que tenha te surpreendido, que tenha te chamado mais a atenção, um resultado mais rápido, enfim, que você tenha percebido em alguma criança, só para que a gente possa dividir com os nossos telespectadores? Então, eu vou falar primeiro de um senhor, não da criança, mas da parte do adulto, que é o que eu gosto muito de trabalhar, assim, essa questão neurológica, né? Então, eu lembro de um senhor de 64 anos que ele sofreu um AVC e ele perdeu o movimento do lado direito e a fala. Então, através da musicoterapia, em 6 meses, né, a gente sabe que nesse primeiro ano que a pessoa sofre o AVC, é muito importante que ela tenha estímulos, né, porque é nesse primeiro ano que vai dizer o que vai reabilitar melhor, né, o que vai desenvolver melhor.
Então, em 6 meses, a gente conseguiu que esse paciente ele voltasse a falar, né, de forma clara, né, de forma que as pessoas entendiam o que ele falava, e também voltou a ter o lado direito, né, com o movimento, e isso foi reabilitado através de danças, através do violão. Ele não tocava violão, mas ele conseguia com o lado direito fazer o ritmo, né? Então, outra pessoa fazia, o musicoterapeuta então fazia as notas, os acordes, e ele fazia o ritmo no violão de músicas que ele gostava, né? Então, em 6 meses, a melhora dele assim foi realmente incrível. É, então, um paciente com 64 anos. E falando das crianças, nossa, tem muitas crianças. E tem uma em específico que foi, inclusive, o meu trabalho de TCC, Olha. e que eu gosto muito de contar essa nossa Experiência. experiência, isso, né? Esse desenvolvimento que ela teve, que ela era uma criança que ela não tinha nenhuma autonomia, né? Assim, não se comunicava de nenhuma forma, né, de cadeirante, Que idade? e ela tinha, agora eu não vou me recordar, acho que, se eu não me engano, já estava na adolescência, de 13 para 14, alguma coisa assim. Eu me formei já faz um tempinho, E aí, você estava falando que ela é mas cadeirante, né? isso. Então, através dos estímulos da musicoterapia, também com dança, com músicas, a gente fez a testificação, e foi uma paciente muito difícil, porque no começo o que a gente conseguiu de resultado na anamnese seria que ela gostava de músicas da Xuxa, de músicas mais infantis. E aí, depois, quando a gente começou a testificação com ela, a gente descobriu que não, que ela gostava era do sertanejo universitário. Olha só. Ela adorava Luan Santana, então a gente descobriu muitas coisas dela, né? E foi desenvolvendo então esse lado mais autônomo, né, de ela conseguir se comunicar, se expressar de alguma forma, para dizer inclusive o tipo de roupa que ela vestia, né, se ela queria vestir aquela roupa ou não, se ela queria escutar aquela música ou não, se ela queria ver aquele programa de TV ou não. A gente conseguiu fazer com que ela comesse sozinha, né, que ela conseguisse segurar o garfo sozinha, a colher, né, isso foi um grande avanço. E quando a gente encerrou os atendimentos com ela, por questão da minha mudança mesmo, ela já tinha conseguido dar alguns passos, claro que com a ajuda, né, de outras pessoas, mas ela já tinha conseguido ficar em pé e dar alguns passos. Então, claro que a gente sabe que na paralisia cerebral não vai recuperar 100%, não vai desenvolver 100%, mas quanto mais estímulo, mais qualidade de vida aquela pessoa vai ter, né? Então, isso eu acho fantástico contar essa história, porque realmente essa menina, ela hoje ela tem autonomia para saber o que ela quer, para dizer, né, o que ela quer e o que ela não quer, o que agrada ela ou não. Isso traz uma qualidade de vida muito melhor, não só para ela, mas também para a família, né, que acompanha ela. Com certeza, que maravilha, né? E aí você falou que os resultados, claro, vão depender de cada pessoa, porque cada uma é diferente, mesmo que tenha problemas iguais. Agora, em média, você que está aí no dia a dia, em média, em quantas sessões, já é possível perceber algum resultado, alguma melhora nas pessoas? Vai depender também do diagnóstico, vai depender da medicação, se a pessoa está fazendo outros tratamentos ou não, porque a musicoterapia é uma terapia complementar, né? Então, vai depender de muitas coisas, sabe? Mas, em média, eu posso dizer que em torno de 2 meses a gente vê alguns resultados já. Tem pacientes que chegam e na primeira sessão a gente já observa muita coisa. Na segunda sessão, a gente já observa muitas mudanças, né? Tem pacientes que demoram 3 meses
e a gente percebe algo muito sutil. Então, vai depender de muitas coisas. Também tem a criação do vínculo, né? Que ela é feita mais ou menos nas primeiras 4 sessões. É o vínculo entre o terapeuta e o paciente, né? E aí a gente consegue fazer as intervenções mesmo, né? Então, eu diria assim, que a partir do segundo mês, a gente já consegue perceber algumas mudanças no paciente. Eu sempre falo para os pais, principalmente, né? É como qualquer outra terapia, os resultados não são imediatos, né? Apesar de alguns pacientes sim apresentarem um resultado imediato, mas na maioria dos casos não é imediato. Então tem que ter paciência, tem que ajudar a estimular em casa também com música, tem que colocar as panelas aí para funcionar, né? Tocar, mudar um pouquinho a função das panelas, né? E às vezes fazer algum barulho sim em casa, mas que vai trazer um resultado melhor depois. Você tem percebido agora durante a pandemia, as pessoas de repente têm buscado um pouco mais a musicoterapia até para a questão de ansiedade, depressão. A gente ficou muito triste aí nesse período, né, de isolamento e tudo mais. Você observou então uma busca por essa técnica para também melhorar um pouquinho a ansiedade, melhorar um pouquinho o humor? Isso, então, como eu falei antes, a música, ela nos acompanha no nosso dia a dia, né? Então, sempre tem aquelas músicas que a gente gosta mais, que nos acalma, né? E é diferente para cada pessoa, como eu falei, da identidade sonora, né? Então, sim, a música, ela é a nossa fonte de expressão. Então, é importante, principalmente nesse momento que a gente está vivendo, de buscar aquelas músicas que fazem sentido para nós, né? Para a gente conseguir expressar o que a gente está sentindo mesmo. E aquelas pessoas que tocam algum instrumento, que gostam de fazer alguma música, também é importante nesse momento, então, estar fazendo essa música para expressar o que está aqui dentro guardado, né? Que a gente tem essa necessidade de mostrar o que a gente está sentindo, né? Então, isso é muito importante. E isso pode ser não só na alegria, tá? A música nos acompanha também nos momentos que não são tão legais. E isso também é importante expressar. A gente pensa que a gente precisa colocar só músicas alegres porque eu não quero passar por um momento de tristeza. Não, se a gente está vivendo um momento que não é legal, a gente tem que expressar isso também. Isso também é importante. E é claro que se a gente perceber que num dia a gente não está legal, no outro também não, no outro também não, e isso vai se repetindo, né? Então aí sim a gente tem que parar, prestar atenção, buscar ajuda profissional, né? Mas é importante que a gente libere essas emoções. Seja ela uma emoção feliz, uma emoção boa ou uma emoção que não seja tão legal assim. É importante que a gente expresse. E a música é É veículo para especial isso, para né? É isso, né? ferramenta para isso, exatamente. A gente consegue fazer isso facilmente, né? Tanto nas horas boas como nas horas que não são tão boas. A música, ela ajuda a falar algo que a gente talvez não encontre palavras. Sim. Mas a gente encontra a música para expressar isso. Ajuda a expressar os sentimentos. E nós entrevistamos a presidente da Associação Catarinense de Musicoterapeutas, a Lara Pires, e ela contou um pouquinho para a gente como é que é a formação de musicoterapeuta. Dá só uma olhada. Para ser um musicoterapeuta, é preciso cursar graduação em musicoterapia ou realizar especialização na área. A presidente da Associação Catarinense de Musicoterapeutas destaca a seriedade do trabalho. Pelo fato da gente trabalhar com a música, que é uma forma de trabalho que traz muito prazer, que está muito ligada a momentos de prazer, né? Então isso soa como se fosse algo mais lúdico ou como se fosse realmente uma brincadeira, assim, né? Mas a musicoterapia, ela é uma terapia, né? Ela faz parte das disciplinas de saúde, do cuidado com o outro, né? A própria formação da gente tem muito estudo, assim, com a questão de comportamento, de desenvolvimento humano, né? Neurodesenvolvimento, para a gente poder entender esse ser humano que a gente vai trabalhar. A inclusão da musicoterapia na Política Nacional de Práticas Integrativas e Complementares do SUS é comemorada pela classe.
qual é o desejo da gente? De que a musicoterapia seja muito acessível às pessoas, né? Hoje em dia, a musicoterapia não é muito acessível para as pessoas. Nos estados como o que eu... como Paraná, Rio de Janeiro, São Paulo, em que a musicoterapia ela já é mais conhecida, é mais fácil o acesso, né? Inclusive, a gente vê bastante musicoterapeutas atuando pelo SUS, né? Mas aqui em Santa Catarina ainda é muito restrito, né? Um trabalho muito rico, né? Que você consegue ter o engajamento e acessar as pessoas de uma forma muito diferente, né? Eu trabalho aqui junto com outros colegas e a gente percebe o quanto a música entra como facilitador, inclusive para que o outro profissional execute a sua parte também, né? Então, a gente busca levar isso, assim, levar essa informação de que a musicoterapia é uma profissão, você precisa estudar, você precisa se qualificar, porque você vai estar trabalhando com os seres humanos, vai estar trabalhando com a saúde das pessoas, né? A gente viu aí o depoimento da Lara Pires, né? Então a gente fica aqui na torcida para que cada vez mais a musicoterapia ela possa ser difundida, possa ser oferecida no SUS gratuitamente à população, porque como a Mayra falou, são muitos os benefícios, são muitos os resultados. A Mayra, ela é formada desde 2017, é musicoterapeuta, formada pelas faculdades Este, no Rio Grande do Sul. Ela também canta muito, toca alguns instrumentos e ela vai encerrar o programa para a gente tocando e cantando. Então, a você em casa, muito obrigada pela audiência, até uma próxima e vamos ficar então com a Mayra tocando e cantando para a gente. Mayra, com você aí. Tá certo, eu vou cantar uma música que faz todo sentido para nós nesse momento, onde a gente está precisando um pouquinho mais de paciência. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me